Band News na área. Horas e um minuto. Boa noite a você, ouvinte. Band News FM, ligado e sintonizado por aqui. Vamos juntos. Segunda-feira, dia 15 de abril de 2024. Está no ar o Band News na área dessa segundona pra gente falar, claro, bastante dessa primeira rodada do Campeonato Brasileiro. E, ó, com polêmicas de sobra, hein? Faltam 37 rodadas ainda de muita reclamação da arbitragem aqui na nossa competição nacional. Você, ouvinte, chega junto por aqui, então. Vamos juntos até as 11 horas da noite. Já esperando por aqui o seu recado pelo nosso WhatsApp no 11 999 592 100. 11 é o nosso código de área para você, ouvinte fora de São Paulo, 999 592 100. Já estamos ao vivo também no YouTube da Band News FM. Por lá você acompanha o Band News na área com imagens e também participa mandando a sua mensagem aqui pelo nosso chat. Estou aqui nos estúdios da Band News FM, acompanhado de Aline Fanelli. Tudo bem, Aline? Muito boa noite. Tudo bem, Mal. Ótima noite para você e para os nossos ouvintes. Que rodada de Campeonato Brasileiro nós tivemos e não vai dar tempo nem de se recuperar, porque amanhã já começa a segunda rodada, né? Tem partida já programada entre Bahia e Fluminense. A gente vai trazer para você os resultados da primeira rodada, as partidas da segunda rodada, os anúncios surpreendentes do dia, as lesões, mais uma em equipes que a gente vai falar no Band News na área também. Tem mais lesão no São Paulo, tem recuperação também, tem contratação no Palmeiras. Tudo isso e muito mais no Band News na área de hoje. E olha, foram poucos os jogos, né, dessa primeira rodada do Campeonato Brasileiro que passaram ilesos de reclamações de arbitragem, né? Hoje tivemos, e já ontem à noite também, os áudios sendo divulgados, né, de muitas dessas polêmicas. Não diria que a principal, mas uma das principais polêmicas foi justamente na vitória do Flamengo fora de casa, por 2-1 para cima do Atlético Goianiense no Serra Dourada, e justamente o pênalti que originou o segundo gol do Flamengo, marcado pelo Pedro, e foi num pênalti para cima do Bruno Henrique. Vamos ouvir o arbitragem, né? Toda a conversa envolvendo a arbitragem para decisão desse pênalti que foi marcado a favor do Flamengo, ó. Não, reclama no braço e disputa, tá? Tá em campo. Tô checando, ok? Invertida. Ele dá uma cotovelada antes da bola. Defesa levantou, tá? Para o jogo. Segue. Braço e disputa, tá, Rui? Eu tô checando, ok? Porque tem um braço no rosto antes da disputa, tá? Eu tô checando, ok? Volta um pouco antes. Tá checando! Tá, pra mim é que se faz um movimento adicional, atinge com o cotovelo, tá? Ok. E a disciplinar? Pra mim, cartão vermelho, atleta número 2, tá? Jogo muito grave, ok? Bom. Primeiro que é uma confusão danada, né? Sim. É até difícil entender um pouco do que tá acontecendo. Quem tá falando o quê, né? Quem tá conversando e tudo mais. Eu tô até abrindo aqui pra gente passar toda a arbitragem, né, que tava envolvida nesse jogo entre Atlético Goianiense e Flamengo. O árbitro era o André Luiz Schettino e o árbitro de vídeo, deu pra gente perceber pela conversa, o Wagner Hillway, inclusive. A decisão do próprio André Luiz Schettino, e eu tava revendo hoje as imagens, ele tava de frente ao lance. Na hora a gente falou que ontem que não tinha sido nada, né? Eu continuo com essa opinião. Entendo a questão relatada até pelo André nessa comunicação com a arbitragem de vídeo sobre o sangue, mas o futebol é um esporte de contato e não necessariamente tudo que envolva sangue no futebol significa uma agressão. Exatamente. Eu ainda continuo com a opinião desse lance, e pra mim não foi pênalti, porque é aquele gesto. Se nós dois aqui agora tentássemos pular com os braços pra baixo, nós não conseguiríamos. Então Sim. Faz parte do movimento natural. Além do fato de que ele tá de costas pro Bruno Henrique. Exatamente. Ele não sabe onde o Bruno Henrique tá. E o Bruno Henrique não consegue subir pra cabeçada. Então o próprio Bruno ainda fica numa linha abaixo do jogador do Atlético Goianiense. Assim, eu sigo com a minha opinião de que não foi pênalti, mas só pra gente rodar por aqui o áudio, né, pra gente acompanhar,
Porque muita coisa eu acho que tem sido tratada agora, principalmente depois da inclusão do árbitro de vídeo aqui no futebol brasileiro. E esse áudio me deixa a sensação que o árbitro, ele tá sujeito a mudar de qualquer opinião que seja pela intervenção do VAR. Tudo bem que o VAR muitas vezes ele vai salvar o árbitro em campo por não ter uma imagem conclusiva e tudo mais. Mas eu falo que ele vai interferir em muitas decisões, porque pra mim esse pênalti marcado a favor do Flamengo ontem foi uma decisão do árbitro de vídeo. E até pela forma como ele fala com o árbitro de campo, porque a orientação é que você sugira uma revisão. E me parece que ontem já veio uma decisão do árbitro de vídeo de, ó, aconteceu o pênalti. Você, tudo bem, você vai rever, mas o pênalti aconteceu. Então não foi só uma sugestão de revisão do lance, e aí eu acho que a gente vai entrar numa linha muito perigosa também dentro dessa discussão da aplicação do árbitro de vídeo aqui no futebol brasileiro. Até porque, em primeiro lugar, não é um lance claro de pênalti. Então, em primeiro lugar, o árbitro não deveria ter sido chamado, porque ele não marcou no campo. E em lances que não são claros, o árbitro não tem que ser chamado. E aí, realmente, dá essa impressão do que você disse. Por exemplo, o lance, para mim, do Lucas Piton, no jogo entre Vasco e Grêmio, pra mim é claríssimo. Esse aí não tem nem discussão. Não tem nem o que falar. Ele basicamente colocou a bola embaixo do braço pra carregar. Então, assim, esse é um lance claríssimo e que o Flávio, ainda de uma maneira grosseira, não achei legal a maneira como o Flávio fala com a Daiane no lance. É, a Daiane era a árbitra de vídeo na ocasião. Como ele mantém a decisão dele na interpretação dele do que ele viu em campo. Então, acho que nós tivemos e acompanhamos a CBF mandando mensagens e, olha, teremos uma pré-temporada com os árbitros, uma semana de preparação. Mas, aparentemente, a gente já começa o Campeonato Brasileiro com diferentes tipos de critérios. Sim. E essa é a grande questão, porque as reclamações elas já começaram numa primeira rodada e de uma maneira bastante quente, de uma maneira bastante efusiva. O Atlético Mineiro emitindo nota, o Atlético Goianiense, todo mundo questionando sobre arbitragem, uns até nem questionados, mas o Abel Ferreira falou porque ele quis, ninguém perguntou para ele de arbitragem também, mas algumas coisas a serem pontuadas. O próprio árbitro que apitou São Paulo e Fortaleza não cometeu nenhum tipo de erro, não houve nada assim, mas é um árbitro que apitou Série C e Série D e não passou nem pela Série B, já pulou para a Série A, então não teve uma experiência de arbitragem na Série B. Acho que a principal reclamação nesse começo de temporada é justamente como é que vai ser essa questão dos critérios, porque a gente já viu uma primeira rodada totalmente confusa, sim, até na utilização da ferramenta do VAR. Tivemos uma novidade nessa rodada, que foi no jogo entre Vasco e Grêmio em São Januário, que foi o anúncio da decisão diretamente ali nos alto-falantes do estádio, né? Então, sim, quando o Flávio tomou a decisão da não marcação do pênalti, até no pênalti que ele marca no campo em cima do Rossi, depois ele volta atrás na decisão também, tudo isso foi comunicado. Na verdade, é um comunicado, né? E não uma explicação do porquê ele não tá marcando o pênalti, ou enfim, mostrando um cartão vermelho, voltando atrás em alguma decisão. É só um comunicado da decisão dele, mas não necessariamente uma explicação do que a gente ouve nessa comunicação do árbitro de campo com o árbitro de vídeo. Mas, de qualquer maneira, é algo diferente que nós tivemos agora nessa primeira rodada do Campeonato Brasileiro. Sabe o que eu percebi? É apenas um jogo, né? Que diminuiu a reclamação depois do anúncio. Sabe quando às vezes o árbitro toma a decisão e os jogadores ainda ficam muito em volta, questionando e tal? Com esse anúncio, pelo menos nos lances que eu vi, me pareceu que foi uma coisa mais definitiva. E aí os jogadores não tinham ali um clima pra reclamar depois. Vida que segue e toca o barco. Pode ser. Agora, resta a Confederação Brasileira de Futebol também comunicar se isso será realizado em todos os jogos ou se eles vão escolher uma partida por rodada também. Acho que o certo seria que isso fosse realizado em todos os jogos, sim, também, para você atender aí as 20 equipes da Série A do Campeonato Brasileiro e automaticamente os 10 jogos de cada rodada. Mas a gente falava aqui no início ainda, né, que foram poucos os jogos que passaram ilesos dessas reclamações de arbitragem. Teve jogo, por exemplo, como Vasco e Grêmio, que as duas equipes, na verdade, o Grêmio ficou mais insatisfeito, né? Principalmente pelo pênalti ali não marcado em cima, pelo toque de mão do Piton na área, como disse a Aline. O Atlético Goianiense, nesse confronto com o Flamengo, foi o time que deixou o campo revoltado com a arbitragem. No caso de Corinthians e Atlético Mineiro na Neoquímica Arena, ontem a gente acompanhou aqui com transmissão da Band News FM, a narração do Marcelo Duó,
Os dois times saíram revoltados. Então, assim, para não causar nenhum tipo de dúvida da arbitragem ontem na Zona Leste de São Paulo, que foi comandada pelo Yuri Lino Ferreira da Cruz, os dois times revoltadíssimos e principalmente o técnico Antônio Oliveira, que recebeu o cartão vermelho já após o apito final. É, eu acho que a CBF precisa fazer alguma coisa, tomar algum tipo de atitude ou conversar com os clubes, porque a gente está só na primeira rodada. Isso vai acontecer outras vezes, mas a maneira como essas manifestações foram feitas por parte dos clubes, o próprio Corinthians com a reclamação do Antônio Oliveira e perdendo o Antônio Oliveira para uma próxima partida, é claro que ele vai fazer falta no banco de reservas. Então, acho que alguma coisa dentro da comissão da arbitragem, até em um papo com as equipes, não sei, com os presidentes ou diretores, precisa acontecer, porque a gente está só começando, o campeonato vai terminar lá em dezembro. É muito tempo. Sim. E muitos jogos pela frente. É, e que nas próximas rodadas a gente fale aqui de campo bola, né? Não de polêmicas de arbitragem. O Júnior de Curitiba tá por aqui falando sobre o lance do Fagner também, né? E há muita discussão da entrada do jogador do Corinthians. Eu acho que aquele lance também, para mim, seria um cartão vermelho. Pra mim também. O Fagner já é conhecido pelas entradas mais duras e acho que ontem ele acaba vacilando também nesse lance, ele deixa a sola. Na visão do Yuri, o árbitro de ontem, o Yuri Elino Ferreira da Cruz, não foi para cartão vermelho. Houve um lance não necessariamente semelhante ao do pênalti marcado para o Flamengo, mas também uma jogada em que o Jemerson abre o braço nesse lance natural e me pareceu, se eu não me lembro, agora numa dividida com o Maicon, e o juiz não deu nada. Não lembro exatamente se foi com o Maicon agora, eu vou até tentar achar aqui o jogador do Corinthians que estava envolvido nessa disputa com o Jemerson. Mas é isso, né? Do movimento natural. E aí cai no que você disse também há pouco, né, Aline, da questão dos critérios. É preciso estabelecer um critério, porque se num jogo o atleta do Atlético Goianiense é expulso e no outro jogo o Jemerson não, então assim, os critérios são diferentes e ao longo de 38 rodadas você vai dar esse combustível para as reclamações. E outra coisa, né? A gente entende aqui a reclamação das equipes, mas que elas sejam feitas não somente quando um determinado clube for prejudicado, né? Porque o discurso dos dirigentes hoje é muito esse hoje. Quando você é prejudicado, você vai pra mídia e você reclama. Mas Sim. Quando o seu time é beneficiado, você some. Então, assim, é uma briga geral. Não adianta também cada um olhar só pro próprio umbigo, porque assim a situação não vai mudar absolutamente nada. E não é questão de falar, não sei o quê, é roubado. É questão da preparação da arbitragem, realmente. E a gente percebeu que a CBF está se esforçando nessa preparação, mas seria legal alguém também fazer algum tipo de entrevista para falar sobre isso, né? Porque a gente não tem nenhuma informação no sentido de comissão de arbitragem, só, claro, essa revisão depois, né? Quando vem aquele videozinho lá falando com o CNM, da revisão, acertou, não acertou, mas aí tudo bem, mas assim, do que foi feito, como é que foi trabalhado, o que esses árbitros tiveram de conteúdo, qual foi a base, com quem eles tiveram aulas, né? Envolvendo toda essa pré-temporada que os árbitros passaram. A gente teve uma primeira turma, e eu me lembro que quando a CBF divulgou essa primeira turma, colocou o nome de todos os árbitros, porque lembro que Luiz Flávio estava nessa, o Matheus Delgado Candançan estava nessa primeira turma, árbitros que apitaram aqui o Campeonato Paulista, então a gente estava mais próximo desse desempenho. E agora, na segunda semana, não consegui encontrar a lista de quem participou nessa segunda semana. Mas seria bom que a CBF se manifestasse de alguma maneira. Acho até que essa decisão de colocar ali o anúncio nos alto-falantes do estádio, ela vem para diminuir um pouco essa falta de comunicação, por exemplo, nós, repórteres, de não podermos entrevistar os juízes, os árbitros após o jogo. Mas é o que você disse, eles não estão justificando, eles estão apenas comunicando a decisão. Não resolve. Eu acho que essa deve ser uma ideia da CBF, claro, da comissão de arbitragem, mas não resolve absolutamente nada. As respostas não estarão ali naquele áudio e nesse comunicado feito pelos árbitros ainda com bola rolando nos alto-falantes, né? A gente precisa de um algo mais e não só também o Wilson Senemi fazendo aquela análise pós-rodada e muitas vezes sendo corporativista para defender a própria classe, não olhando de uma maneira mais macro para a necessidade, né, de uma resolução de todos esses problemas envolvendo a arbitragem brasileira. 10 horas e 15 minutos, vamos dividir a nossa rede por aqui. Nos próximos 5 minutos você acompanha as notícias da sua cidade e da sua região.
O Teatro Bradesco apresenta Os Quatro Amigos, com o show Fila de Piadas, às segundas-feiras. Dias 13 e 20 de abril, Fábio Rabin, no show Ladeira Abaixo. De 13 a 21 de abril, a ópera O Barbeiro de Sevilha. Dia 24 de abril, Gil Lisboa e Vitor Sarro, em Uma Noite de Comédia. E de 26 de abril a 5 de maio, Shen Yun Performing Arts. Mais informações em teatrobradesco.com.br. Ingressos em uhu.com. Marcos Pereira, deputado federal de São Paulo. O republicano se mantém fiel aos seus princípios e valores na defesa da família, do povo cristão e do Estado democrático. Temos dialogado com todas as frentes políticas, da esquerda à direita, e acreditamos no bom senso, na moderação e no equilíbrio. Seguimos construindo entendimentos entre os diferentes pensamentos em busca das melhores soluções para o Brasil. Eu sou o deputado federal Marcos Pereira e convido você a se filiar ao Republicano. Republicanos, o verdadeiro partido conservador do Brasil. Pega essa visão. A Fundação Dorina Noel para Cegos realiza a campanha Abril Marrom, de conscientização e prevenção à cegueira. Junte-se a nós neste domingo, dia 14, na Avenida Paulista, das 9 ao meio-dia, para uma ação especial na frente da Fiesp. A Fundação Dorina vai realizar diversas atividades para adultos e crianças, como teste de glicemia, massoterapia, roda de leitura, oficina lúdica e muito mais. Esperamos por você! Alô galera, eu sou Milton Levi, diretor da peça As Aventuras da Fada Amor, de Mami Segutti. A peça conta a história de uma fadinha que nasceu com T21, mais conhecida como Síndrome de Down. Um tema inclusive delicadamente lindo. Estaremos no Teatro Itália Bandeirantes de janeiro a julho, todos os domingos às 15 horas. Vocês não podem perder. Ingressos no site do teatro ou na bilheteria do próprio teatro. Eu, se fosse você, eu não perderia. Dez horas 17 minutos, bloco local agora do Band News na área nesta segunda-feira. Vamos falar um pouquinho do Palmeiras. Ontem o time comandado pelo técnico Abel Ferreira venceu no seu primeiro compromisso, bateu vitória em Salvador no Barradão por 1-0, gol marcado pelo Richard Rios, jogo feio, com transmissão aqui da Band News FM. Aline Fanelli estava junto nessa por aqui. E o Palmeiras conquistando os três primeiros pontos, abre essa defesa do atual bicampeonato consecutivo do Campeonato Paulista, do Campeonato Brasileiro, e vai em busca de um inédito tri da competição nacional. Hoje, mas o Verdão... é uma coisa que o torcedor do Palmeiras está acostumado, né? O quê? A ganhar. Pode jogar, não jogar feio bonito, muitas vezes. Mas vai ganhar. No Paulista era a mesma coisa. O Abel Ferreira disse na entrevista coletiva ontem e falou sobre a situação do gramado, né? O gramado ontem não foi dos melhores. Ele até falou, eu prefiro sintético. Tem muita gente que reclama, mas o Abel prefere. E diferentemente do que diz o técnico Thiago Carpini, que quanto mais você ganha, mais perto da derrota você está, diferentemente a situação do Palmeiras, né? Não adianta. Esse papo do Carpini aí não cola. Não cola, não cola. Não cola. Mas o Palmeiras, mesmo sem jogar tão bem assim... manteve, não diria que o domínio total do jogo, né? Mas não foi ameaçado pelo Vitória ontem no Barradão. O Palmeiras voltou às atividades hoje e daqui a pouquinho a gente vai falar um pouco mais do Palmeiras no nosso bloco nacional aqui do Band News na área, porque teve contratação e daquelas assim, bombásticas. Contratação surpresa do Palmeiras hoje. No início da noite, o Verdão anunciando o pré-contrato assinado já com o Felipe Anderson. Você, torcedor, deve se lembrar da época dele do Santos, né? Foi revelado nas categorias de base do Peixe. Em 2013, se transferiu ao Lazio da Itália. 5 temporadas na primeira passagem, depois foi ao West Ham da Inglaterra. Defendeu também o Porto de Portugal. Voltou ao Lazio, o time onde ele está hoje. Vai se despedir no meio da temporada e já assinou esse pré-contrato com o Palmeiras. Chega em julho, na abertura da janela de transferências internacionais, e será mais um jogador à disposição do técnico Abel Ferreira, 31 anos, o Felipe Anderson, que hoje está completando 31 anos, o Palmeiras até colocou ali como um presente não só para o torcedor, mas também para o próprio jogador, que depois de 11 temporadas vai retornar ao futebol brasileiro. E essa é uma daquelas contratações solicitadas pelo técnico Abel Ferreira, né? Gostaria de jogadores prontos, e certamente o Felipe Anderson é um desses jogadores. Daqui a pouquinho a gente fala mais do Palmeiras. Voltamos a reunir a nossa rede Band News FM. Band News FM.
Momento Maravilha, com Dirceu Marchioli. Oferecimento promoção parceirão na sorte do Atacadão. Participe, consulte o regulamento completo no site. Boa noite para você, grande Aline Farelli. Fala, Dirceu, boa noite. E boa noite para você, Maurício Ferreira. Opa, Dirceu, boa noite. O Bahia enfrenta o Fluminense amanhã às 9:30 PM na Arena Fonte Nova pela segunda rodada do Campeonato Brasileiro. Fluminense estreou na competição empatando com o Bragantino por 2-2 no Maracanã e o Bahia foi derrotado pelo Internacional no Beira-Rio por 2-1 de virada. O técnico Fernando Diniz não confirmou o time que entra em campo amanhã. O técnico Rogério Ceni do Bahia terá força máxima para esse jogo. O volante Paulinho do Corinthians deixou claro, depois do jogo de ontem contra o Atlético Mineiro, que quer renovar o seu contrato que termina em junho. A tendência é que a diretoria renove o seu contrato até o final do ano. Corinthians volta a jogar quarta-feira, às 20:00 PM, contra o Juventude, em Caxias do Sul, pelo Campeonato Brasileiro. O Palmeiras, que venceu Vitória por 1-0 no jogo de estreia do Brasileirão, joga nesta quarta-feira contra o Internacional na Arena Barueri, às 20:00 PM. O Verdão chega para essa partida com 3 vitórias, 1 empate e 1 derrota nos últimos 5 jogos. O Internacional, nos últimos 5 jogos, venceu 1, empatou 3 e perdeu 1. O Palmeiras assinou hoje um pré-contrato com o meia e ponta Felipe Anderson, de 31 anos de idade, que vai se apresentar ao clube em julho. E o seu contrato será até o final de 2027. Felipe Anderson está há 3 anos na Lazio da Itália. E o seu contrato com o time italiano iria até o meio do ano. A Juventus da Itália também tinha interesse no jogador. Felipe Anderson está na Europa há 12 anos. Ele foi revelado pelo Santos e estreou em 2010. Felipe Anderson chega ao Palmeiras apenas pelos salários e luvas. Dito tudo isso, eu diria, eu quero é mais. Oi, sou eu, Juliana Paz, para dizer que qualquer um de nós pode ter aquele dia de sorte, não é? Mas com o Atacadão, em vez de um dia só, você pode ter um mês inteiro. Promoção Parceirão na Sorte, nos 62 anos do Atacadão. Concorra a R$ 62 mil reais por dia e a mais de R$ 300 mil em vales compras. E no final, a mais 10 prêmios de R$ 100 mil. Com o aplicativo Atacadão, as suas chances dobram. Cadastre seus códigos promocionais em aniversarioatacadão.com.br e participe. Atacadão, lugar de comprar barato. Consulte o regulamento completo no site. Você pode mudar tudo em um segundo. Band News FM. Amanhã vamos conhecer os dois primeiros semifinalistas da edição de 2023-2024 da Liga dos Campeões. 16:00 PM, no horário de Brasília, o Borussia Dortmund receberá o Atlético de Madrid, que venceu o jogo de ida por 2-1. Na Catalunha, o Barcelona será mandante contra o Paris Saint-Germain, carregando a vantagem de ter vencido a ida por 3-2 e, mais uma vez, o PSG vai ficar pelo meio do caminho. O Arsenal visitará o Bayern de Munique na quarta-feira. Os times empataram por 2-2 na semana passada. Mesma situação de Manchester City e Real Madrid, que vão jogar na Inglaterra na quarta-feira e empataram na primeira partida por 3-3. Você já está cravando a eliminação do seu Paris Saint-Germain? Mas eu estava cravando antes do primeiro jogo. Ah, entendi. É que jogar fora de casa ainda para ter que reverter essa derrota, só uma noite inspirada de Mbappé. Vamos ao Rio de Janeiro. Informações do Botafogo, Guilherme Faria. Marcado inicialmente para esta segunda-feira, o julgamento do dono da SAF Botafogo, John Textor, foi adiado no Superior Tribunal de Justiça Desportiva. O norte-americano será julgado por não apresentar provas ao STJD das acusações de um suposto esquema de manipulação de resultados no futebol brasileiro. O adiamento foi determinado pelo relator do caso, o auditor Miguel Ângelo Cansado, que está viajando e pediu mais tempo para analisar os documentos. Textor será julgado na próxima sessão da primeira comissão disciplinar do STJD, que ainda não tem data definida. A Polícia Civil e o Ministério Público do Rio investigam as denúncias. Destaque do Internacional agora com Lucas Dias. O Internacional, que depois da vitória na estreia no Campeonato Brasileiro no último sábado à noite no Beira-Rio por 2-1 contra a equipe do Bahia, se reapresentou no CT Parque Gigante na tarde desta segunda-feira. O técnico Eduardo Cudê começa a trabalhar a equipe pensando na segunda rodada do Brasileirão contra o Palmeiras, quarta-feira, às 9:00 PM, na Arena Barueri, em São Paulo, com a tendência de uma repetição da equipe que enfrentou o Bahia no último final de semana.
Colorado espantou a crise depois da eliminação contra o Juventude na semifinal do Gauchão e a estreia e a segunda rodada da fase de grupos da Sul-Americana, que foram com 2-0 dentro e fora do estádio Beira-Rio e agora foca no Campeonato Brasileiro. Você ouve Band News na área. 10:25, conexão agora com a Band News FM Rio de Janeiro também. Fernanda Caldas está chegando aqui no Band News na área desta segunda-feira. Seja bem-vinda mais uma vez, Fer, uma ótima noite para a gente falar um pouquinho do desempenho aí dos times cariocas nessa primeira rodada do Campeonato Brasileiro. E até começando pelo Flamengo, porque a entrevista do Tite pós-jogo, parece que ele já está arrumando explicações para o dia que o time perder, né? Porque já começa a falar que o elenco uma hora vai ter que descansar, que não vai dar para ganhar tudo. Calma, Tite. Joga primeiro. Depois, do dia que o Flamengo for derrotado, aí a gente encontra uma solução. Sim. Na entrevista coletiva. Tudo bem, Fê? Seja bem-vinda. Oi, boa noite para você, Maurício, Aline, também para os nossos ouvintes. Pois é, o torcedor do Flamengo não ficou nada feliz com isso. Tem umas duas entrevistas coletivas, já que o Tite vem falando que vai ter que priorizar alguma competição. E o torcedor do Flamengo, que está acostumado desde 2019 a ganhar, né, duas competições importantes no mesmo ano, não fica feliz já ouvindo o técnico querer dar essas desculpas, como você falou. Começando então falando do Flamengo, o Flamengo que ontem acabou vencendo o Atlético Goianiense por 2-1 lá no Serra Dourada, mas foi um jogo bem polêmico. Teve um golaço, né, do De La Cruz, que o Flamengo abriu o placar de falta. Muito tempo que o Flamengo já não tinha um cobrador de falta que conseguisse, desde o Diego Ribas, né, que conseguisse fazer assim esses golaços. O De La Cruz, que veio com essa promessa, ainda não tinha marcado com a camisa do Flamengo e acabou então marcando o primeiro gol dele. Mas aí depois foi polêmica atrás de polêmica. O árbitro, que é o André Luiz Sequetino, foi criticado depois do jogo. O Atlético Goianiense chegou até a publicar nas redes sociais se manifestando contra a CBF e também contra a arbitragem nesse jogo. Isso porque teve alguns lances polêmicos, né? Teve um gol anulado do Atlético Goianiense por impedimento. Um zagueiro, né, o Ali, que foi expulso também na partida por uma falta no Pedro. O Pedro que, segundo a reclamação dos jogadores do Atlético Goianiense, já não iria conseguir ali continuar a jogada. O árbitro, na súmula do jogo, colocou que, de fato, teria sido uma falta que encerrou a jogada, que tinha chance clara de gol, e por isso ele decidiu pela expulsão. Também expulsou o técnico Jair Ventura, né, do Atlético Goianiense, isso porque ele proferiu alguns xingamentos ali para o juiz, segundo a súmula desse jogo. E aí logo no final do jogo, quando ainda estava 1-1, o Atlético Goianiense tinha tido um pênalti que eles perderam, né? Então continuou 1-1 essa partida. E aí no finalzinho, já estava lá no final com quase 50 minutos de jogo, e aí teve um pênalti no Bruno Henrique, que os jogadores do Atlético Goianiense também reclamaram muito. O Bruno Henrique depois postou umas fotos nas redes sociais da boca dele sangrando, porque um jogador, né, subiu muito, muito firme para tentar tirar a bola dele, acabou dando uma cotovelada no rosto dele. Aí o árbitro foi chamado pelo VAR, analisou a jogada, acabou então expulsando, né, o jogador e também dando pênalti. O Pedro converteu e aí o Flamengo ganhou nesse finalzinho. Acabou sendo muito bom para a equipe rubro-negra, porque a torcida já estava tensa, achando que eles iriam perder essa partida, né? Já que o Atlético Goianiense ficou boa parte do tempo com um jogador a menos e mesmo assim quase conseguiu a virada. E aí o Flamengo que se prepara agora então para enfrentar o São Paulo, né? Um jogão no Maracanã, quarta-feira, às 9:30 PM. Esse jogo foi polêmico. Já o jogo do Fluminense foi um pouco mais tranquilo, mas o tricolor não ficou muito feliz. O Fluminense que jogou no sábado à noite no Maracanã em casa, a torcida tricolor achava que conseguiria uma vitória ali contra o Bragantino, mas acabou que o Fluminense saiu na frente e em menos de 10 minutos o Bragantino conseguiu virar. E aí depois o Fluminense empatou, dois gols do volante Lima, que por enquanto é o artilheiro desse Campeonato Brasileiro, já que ele foi o único que marcou dois gols até agora, né, no campeonato. O Fluminense que já entra em campo amanhã para enfrentar o Bahia na Fonte Nova, que é um jogo difícil. O Fernando Diniz ainda não definiu qual deve ser a escalação, se vai poupar alguns jogadores ou não. O Fluminense que já tinha alguns desfalques, né, na última partida, então pode ser um jogo complicado, já que o Bahia deve ir com força máxima. O Everton Ribeiro, né, que já conhece também bem esse time do Fluminense, pode fazer a diferença por lá. Agora falando do Vasco, o torcedor do Vasco está feliz,
porque o Vasco começou ganhando, né? Um jogo que seria difícil contra o Grêmio em São Januário. Ontem a torcida fez uma festa muito bonita em homenagem ao Roberto Dinamite, que faria 70 anos, né? No último sábado, que é um dos ídolos do Vasco, grande ídolo do Vasco. E aí a torcida fez uma festa bonita e fez a diferença. O Vasco, que acabou vencendo o Grêmio por 2-1. Gol do meia Matheus Carvalho e também do Davi, né? O atacante, e o Grêmio com Gustavo Martins também fez esse gol. O Vasco, que agora vai no próximo jogo enfrentar o Bragantino fora de casa, na quarta-feira, às 7 horas da noite. E aí, o torcedor que está mais infeliz nesse momento, a gente já tinha até falado na semana passada por conta da Libertadores, mas o torcedor do Botafogo não está nem um pouco feliz, porque o Botafogo jogou, né, contra o Cruzeiro no Mineirão, conseguiu abrir o placar, fez um gol com 4 minutos, né, com o Tiquinho Soares, um dos artilheiros da competição do ano passado. O Cruzeiro conseguiu empatar com o Lucas Silva. E aí, no segundo tempo, o Cruzeiro virou. O Daniel Barbosa, aos 38 do segundo tempo, conseguiu, o Danilo Barbosa, né, conseguiu empatar aí em 2-2 pro Botafogo, aos 38. Aí o torcedor já estava feliz, que pelo menos um ponto fora de casa contra o Cruzeiro tinha sido conquistado. Mas aí, aos 45 minutos, o Rafael Elias conseguiu aí a vitória pro Cruzeiro. Aí o torcedor do Botafogo, que acabou lembrando, né, do ano passado, porque no ano passado tiveram várias partidas contra o Palmeiras, contra o Bragantino, que acabou que nos últimos minutos ali da partida, o jogador conseguiu definir e o Botafogo saiu prejudicado. Então o Botafogo acabou sem nenhum ponto nessa rodada, né? O único time aqui do Rio que perdeu. Botafogo, que também tem um jogo difícil contra o Atlético Goianiense na próxima quinta, isso porque a gente já viu que o Atlético Goianiense deu dificuldade pro Flamengo, mas vai ser no estádio Nilton Santos e que pode fazer a diferença pro Botafogo tentar aí conquistar o primeiro ponto nesse Campeonato Brasileiro. Boa, Fernanda Caldas, atualizando tudo sobre essa primeira rodada envolvendo os clubes cariocas no Campeonato Brasileiro da Série A e essa situação delicada do Botafogo, né? 3 derrotas consecutivas e no início de trabalho do técnico Arthur Jorge, já a equipe bastante pressionada com 2 derrotas na Copa Libertadores da América, né? Vai precisar praticamente aí de um milagre para avançar o mata-mata do torneio continental e no Campeonato Brasileiro já estreando com uma derrota, embora tenha jogado fora de casa, né? E o Cruzeiro no Mineirão, mesmo na atual situação, é um time sempre difícil de ser batido. Fernanda Caldas, trazendo as informações diretamente do Rio de Janeiro. Fer, um grande abraço, obrigado, viu? Obrigada. Abraço pra vocês. Só mais um adendo, o Arthur Jorge até chegou a falar, né, que o nível físico do Botafogo tá muito abaixo do desejado e disse que eles ainda têm muito trabalho pra fazer pra conseguir rearrumar aí esse elenco do Botafogo. Valeu, Fernanda Caldas. Estamos em abril ainda, hein? E muita gente já reclamando do lado físico dos atletas, dos jogadores. Lembrando que o Botafogo não se classificou à semifinal do Campeonato Estadual, ou seja, diminuiu aí pelo menos 4 datas, né? Pensando que numa possibilidade de chegar à decisão, tirou 4 datas. Mas teve também os jogos da pré-Libertadores. E isso, de uma certa forma, acabou não... Oi, deixa eu ver... Oi, Fer, desculpa. É que aqui no Rio a gente tem a Taça Rio. Então acaba que o Botafogo que foi pra Taça Rio não teve, não diminuiu porque foi campeão da Taça Rio, então teve esses jogos também. Exato, exato. Eu havia me esquecido aqui da Taça Rio, que o Botafogo foi campeão agora pelo segundo ano consecutivo, somados também aos jogos ali das 2 fases disputadas pelo Glorioso na pré-Libertadores, mas, claro, né, mês de abril a gente acha um tanto quanto estranho que já exista essa reclamação sobre o lado físico dos jogadores. Valeu, Fer, muito obrigado. Valeu. Obrigada a vocês. Minuto da Velocidade. Oferecimento Stone, um novo modo de botar pra girar. Filco, tem coisas que só a Filco faz pra você. Heineken 00, claro. Com a Claro, você se conecta mais com a velocidade. E McDonald's, quando o Mac te pega, pega um Mac. Grande Prêmio da China voltando ao calendário da Fórmula 1 neste fim de semana. Depois de 5 anos, a Fórmula 1 vai pra China no circuito de Xangai. E divide opiniões, porque é o primeiro fim de semana com sprint da temporada de 2024, só que os carros não correm no circuito desde 2020. Foram cancelamentos consecutivos por causa da pandemia de Covid-19 e também da política local da China. Então é como se fosse um mistério. O próprio Max Verstappen falou que foi muito inteligente, ironizando, né, colocar a primeira sprint da temporada em um circuito que eles
deixaram de correr há 5 temporadas, mas anota na sua agenda. Primeiro treino livre, programado para sexta-feira, 12:30. A classificação da corrida sprint, 4:30 da manhã da sexta-feira. A corrida sprint vai ser 12:30 do sábado, então viradinha ali, sexta para sábado, corrida sprint. A classificação para a corrida principal, às 4:00 da manhã do sábado. E aí, a corrida marcada para o domingo, 4:00 da manhã, você acompanha na Band News FM, na tela da Band e no Band Esportes. E não perde nenhum detalhe deste fim de semana de Fórmula 1, Grande Prêmio da China. Um dos grandes gênios da pintura está de volta a São Paulo, Salvador Dalí. Venha conhecer a vida, a obra e a história de um dos maiores artistas de todos os tempos. Desafio Salvador Dalí, uma exposição surreal na FAAP. A partir de 1º de maio, garanta já o seu ingresso. salvadordalisp.com.br ou nas bilheterias da FAAP. Apresentação, Ministério da Cultura, IUSE, CNP Seguros Holding Brasil e Caixa Seguridade. Já parou para pensar no papel que a juventude tem na construção da democracia? O Partido Verde apoia esse movimento de ideias e de reconstrução. Juntos, podemos criar políticas públicas que promovam a igualdade social e que garantam um futuro sustentável para todos. Chegou o momento de levantarmos nossa voz para reconstruir um Brasil melhor. Isso é possível. Vem com a gente. Vem pro PV. No mundo das lutas, a evolução não para. O UFC está no streaming e a nossa casa é o UFC Fight Pass. Só que você assiste todos os eventos ao vivo e pode rever quando e onde quiser. Dana White Contender Series, TUF, o melhor do jiu-jitsu, séries e documentários, além do maior acervo histórico de artes marciais do mundo. A partir de R$ 24,90 por mês, assine o UFC Fight Pass e não perca. Pega essa visão. A Fundação Dorina Noel para Cegos realiza a campanha Abril Marrom, de conscientização e prevenção à cegueira. Junte-se a nós neste domingo, dia 14, na Avenida Paulista, das 9h ao meio-dia, para uma ação especial na frente da Fiesp. A Fundação Dorina vai realizar diversas atividades para adultos e crianças, como teste de glicemia, massoterapia, roda de leitura, oficina lúdica e muito mais. Esperamos por você! Vamos falar de São Paulo por aqui, que terá nada mais nada menos do que o Flamengo como adversário no Rio de Janeiro na quarta-feira, sem James Rodríguez. Achei que você ia dizer sem o Thiago Carpini. Ainda não. Até quarta ele tá mantido. Talvez a partir da quinta-feira. Ele sabe quando o jogador tá pendurado, tem 2 cartões amarelos e aí só esperando. O terceiro. A situação é essa, e assim, ele sabe... Eu até falava com o Leandro Quessada aqui ontem na Band News FM, se a diretoria tá só esperando encontrar um outro nome, porque agora não há uma unanimidade no mercado, para poder proceder com a troca, porque é uma troca iminente, claramente. O Thiago Carpini tá em um ciclo final de trabalho no São Paulo, e ele não vai ter o James Rodríguez. O São Paulo se reapresentou hoje depois de um dia de folga. O James participou do treinamento no campo com os atletas que foram reservas no sábado contra o Fortaleza. E aí, no final da atividade, ele sentiu dores na coxa direita, passou por exames e teve a lesão detectada. Uma lesão considerada leve, mas está fora do jogo contra o Flamengo. Ferreirinha, que estava com uma lesão muscular, treinou normalmente, sem restrições. Então, se amanhã ele participar da atividade normalmente, também sem nenhum tipo de problema, ele pode ser relacionado. Se ele vai começar como titular ou não, aí a gente já não sabe. Luiz Gustavo Moreira e Patrick, que também estão na parte de aprimorar a forma física, trabalharam com um grupo, mas o Luiz Gustavo e o Moreira ainda como coringas, ou seja, sem participar daquela atividade de choque, de pancada, só um trabalho um pouco mais leve. E os outros continuam no departamento médico, o Lucas, o Rafinha e também o Wellington Rato. Lembrando que o São Paulo, no Campeonato Brasileiro do ano passado, teve uma dificuldade enorme para vencer fora de casa. Foi apenas uma vitória como visitante e uma vitória conquistada na 36ª rodada, para cima do Bahia. 29 de novembro. Então, o São Paulo sofreu para ganhar um jogo como visitante. Agora tem 3 pela frente. 2 do Campeonato Brasileiro, Flamengo e Atlético Goianiense.
e depois o Barcelona pela Libertadores. Amanhã o treinamento é na parte da manhã, 9:30 da manhã, e depois o São Paulo viaja para o Rio de Janeiro para essa partida que tem transmissão da Band News FM na quarta-feira. Com a narração do Marcelo Duval, os comentários de Leandro Quessada, reportagens da Aline Fanelli, apresentação e plantão do Yuri Queiroga. Band News FM. É hora de Stock Car na Band News FM. Oferecimento ArcelorMittal, o aço oficial da Stock Car. O piloto Marcos Gomes está de volta à Stock Car e a partir da terceira etapa em Interlagos correrá pela equipe KTF, escuderia por onde ele atuou em 2019. Campeão da temporada 2015, Marquinhos disputou o campeonato do ano passado pela equipe Cavaleiro Sports e não esteve nas duas primeiras provas de 2024. Foi em Interlagos que Marcos Gomes conquistou em 2019 a primeira pole position da KTF, justamente em Interlagos. Agora de volta à principal categoria do automobilismo brasileiro, Marcos Gomes terá a companhia de Cacá Bueno, Gui Salas e Zezinho Mudiatti. A rodada dupla de Interlagos será no próximo fim de semana, nos dias 20 e 21 de abril. Jornalismo de credibilidade com seriedade no conteúdo, não na forma. Band News FM. Hoje em dia, muitos avanços e facilidades estão na ponta dos nossos dedos, inclusive participar das eleições. Por isso, fique de olho na biometria. Com ela, o processo eleitoral ganha ainda mais segurança. Para saber mais, acesse o site do TRE do seu estado ou procure um cartório eleitoral. Identificação biométrica. A nossa democracia tem as suas digitais. Justiça Eleitoral. A justiça da democracia. Dez horas 42 minutos, vamos juntos, Band News na área aqui dessa segunda-feira, mais 18 minutos de programa até as 11 horas da noite, esperando a sua participação, ouvinte Band News FM, aqui pelo 11-999-59210, 11-999-59210, também pelo nosso chat no canal oficial da Band News FM no YouTube, o Francisco do Jardim Peri, tá por aqui, é torcedor do Flamengo, mandando um abraço pra todo mundo aqui pela Band News FM. Nosso companheiro final de telefone 0022, o Léo Engelmann, tá por aqui também perguntando se o Palmeiras vai jogar em Barueri de novo. É isso, viu, Léo? Quarta-feira na Arena Barueri, pela agenda de shows da Casa do Palmeiras. O Kiko Zamoyski também manda mensagem pra cá, o Altemar de São Paulo, Zona Leste, torcedor do Palmeiras, falando sobre aquele lance do Fagner, dizendo que sim, o lateral direito do Corinthians deveria ter levado o cartão vermelho. Felício Tomás, de Araras, São Paulo, tá bravo aqui, tá na bronca com o Corinthians, falando que o timão tá bem fraco e que o técnico Antônio Oliveira ainda não apresentou muitos resultados. O Cláudio Batista tá por aqui também, taxista girando as ruas de São Paulo, na sintonia da Band News FM. Joamilton, Santa Rosa, do Jacuípe, na Bahia. Alice, do Alto do Ipiranga, também participando aqui pelo nosso WhatsApp, o Marco Gabriel e Mirim, Zona Norte de São Paulo, todo mundo mandando mensagem aqui pelo 11-999-59210. Vamos mais uma vez girar a nossa reportagem Band News FM, começando agora por BH, o Terra Boa, Belo Horizonte. Patrick Vaz tem as informações do Cruzeiro. O Cruzeiro confirma que negocia a saída do goleiro Rafael Cabral. O destino de Cabral seria o Santos, mas a diretoria já informou que não vai fazer uma proposta pelo goleiro do Cruzeiro. Após a vitória nesse domingo por 3-2 sobre o Botafogo no Mineirão, o técnico Fernando Seabra confirmou a negociação e disse que ficou sabendo após a divulgação da lista dos relacionados para o jogo. É uma questão da diretoria, é uma negociação que está em curso e a diretoria vai trabalhar com o Rafael da melhor forma possível nesse sentido. Como é algo que influencia a tomada de decisão do jogador sobre a vida profissional dele, a gente precisa dar o espaço, respeitar e deixar a diretoria interagir com ele para
escolher o melhor caminho. Cabral chegou ao Cruzeiro em 2022 e ajudou o time a conquistar a Série B do Brasileirão para retornar à elite. Ele tem 33 anos, 120 jogos com a camisa do Cruzeiro, mas estava com a imagem desgastada após sucessivos erros em momentos decisivos do Clube Celeste. O meia é Gabriel Sara, ex-São Paulo, e que joga pelo Norwich City, é escolhido para fazer parte da seleção da temporada da segunda divisão do campeonato inglês. Em 43 jogos, ele marcou 12 gols e deu 11 assistências, 86% de acerto nos passes, 58 faltas sofridas e 89 desarmes. Sara tem 24 anos e recebeu o prêmio em cerimônia realizada ontem em Londres. No último sábado, o meio-campista foi o autor do gol da vitória por 1-0 sobre o Preston pela 43ª rodada. O Norwich ocupa a sexta colocação na segunda divisão com 71 pontos e não tem mais chance de acesso direto para a Premier League. Porém, ocupa o limite da zona de classificação para os playoffs que darão a última vaga na elite do futebol inglês, 6 pontos acima do Hull City. Faltam 3 rodadas para o fim da fase classificatória. A primeira e a segunda equipe que terminarem na tabela, elas vão direto para a Premier League, para a primeira divisão. E aí? Terceiro contra sexto, quarto contra quinto, os 2 jogos dos playoffs. Quem avançar, as 2 equipes garantem as vagas na primeira divisão da Premier League para a próxima temporada. Voltamos ao noticiário aqui do futebol brasileiro, agora no sul do país, os destaques do Atlético Paranaense com David Musso. Embalado pela goleada na primeira rodada, o Atlético Paranaense volta a campo nesta quarta-feira diante do Grêmio em Porto Alegre pela segunda rodada do Brasileirão. O Furacão fez bonito na estreia da competição nacional e derrotou o Cuiabá. Diante da torcida, os comandados de Cuca golearam o time do Mato Grosso por 4-0. Com o resultado, o Atlético é líder do Brasileirão. O jogo diante dos gaúchos, que perderam para o Vasco na primeira rodada, começa às 7 horas da noite na Arena do Grêmio. Destaque agora do América Mineiro com Patrick Vaz. O América apresenta nesta terça-feira no CT Lana Drummond o novo executivo de futebol do clube, Alexandre Matos. Ele foi anunciado nesta segunda-feira pela diretoria e vai ficar no América pelo menos até o fim do ano. Matos possui passagem por vários clubes do Brasil. O último trabalho dele foi no Vasco. Ficou apenas 100 dias e saiu de forma polêmica após conversas vazadas com um jornalista sobre o processo de contratações da 777, dona da SAF do Vasco. Alexandre Matos tem 47 anos, iniciou a carreira no próprio América em 2005 e participou da montagem do elenco, que venceu a Série C do Brasileirão em 2009. Lembrando que o América treina nesta semana já com foco na estreia da Série B. O adversário é o Botafogo de Ribeirão Preto, na próxima sexta-feira, às 7 da noite, no interior paulista. Informações agora do Grêmio. Leonardo Sonda, chegando aqui no Band News na área. Após a derrota na estreia do Campeonato Brasileiro para o Vasco da Gama, o tricolor se reapresentou nesta tarde no CT Luiz Carvalho. Técnico Renato Portaluppi já começa a pensar e projetar o jogo de quarta-feira contra o Atlético Paranaense aqui em Porto Alegre pela segunda rodada do Campeonato Brasileiro. O Grêmio também está no mercado em busca de reforços e pelo menos 2 nomes devem chegar até sexta-feira, dia 19, o prazo do fechamento da janela de transferências. Edenilson, do Atlético Mineiro, é um nome que está na pauta e agrada a comissão técnica. O tricolor ainda busca também um zagueiro para fechar esta leva de contratações. Por falar em contratações, Thiago Galhardo é apresentado no Goiás. Fala, Segismar Júnior. O atacante Thiago Galhardo, de 34 anos, foi apresentado na tarde dessa segunda-feira como um dos principais reforços do Goiás. Em coletiva de imprensa, o atleta que jogava no Fortaleza comentou o ataque sofrido pela delegação do clube em fevereiro, após a partida contra o Sport em Recife pelas quartas de final da Copa do Nordeste, quando o ônibus do time cearense foi alvo de um ataque violento. Galhardo diz que após as agressões, ele precisou de tratamento médico, mas se considera curado.
Mas aquele momento era um momento preponderante para poder mudar, ou eu continuar no futebol ou parar de jogar futebol de vez. Eu estava muito triste, muito mal, não queria treinar e eu consegui fazer esse acompanhamento. Eu procurei um psiquiatra, eu tomei remédio, eu precisei de toda uma recuperação junto à minha família e eu estou 100% curado, eu estou 100% recuperado, eu não estou tomando mais o remédio, eu estou me sentindo bem. E o que eu estou precisando é voltar a jogar realmente, sorrir, me sentir útil. E aqui o Goiás, a minha escolha em vir para cá foi por isso. O Goiás, que não vem de uma boa temporada com recentes eliminações no Campeonato Goiano e na Copa Verde, estreia na Série B no dia 20 de abril contra o Ceará em Fortaleza. Thiago Galhardo diz que está motivado para contribuir com o Verdão sair da má fase que vive atualmente e retornar à Série A do Brasileirão. Você ouve Band News na área. Horas e 50 minutos, Band News na área desta segunda-feira. Em um dos nossos blocos locais, a gente falava por aqui em relação ao novo reforço do Palmeiras. O Verdão anunciou no início da noite o pré-contrato já assinado com Felipe Anderson, jogador de 31 anos, que retorna ao futebol brasileiro, revelado nas categorias de base do Santos. Defende atualmente as cores da Lazio, inclusive foi a primeira equipe nessa transferência, na saída do Felipe Anderson do futebol brasileiro para atuar na Europa. Somou também passagens ali pelo West Ham da Inglaterra e também pelo Porto de Portugal. E agora, depois de 11 anos na Europa, Felipe Anderson retorna ao Brasil. Vai defender o Palmeiras no segundo semestre, a partir do segundo semestre, contrato assinado até dezembro de 2027. Essa negociação do Palmeiras contou com o Leonardo Holanda, que é o gerente jurídico do clube, viajou à Itália, participou de toda essa negociação, dessas conversas envolvendo o jogador e também o staff dele, porque foi algo hoje que todo mundo ficou surpreso no anúncio do Palmeiras. O último jogador que o Palmeiras havia anunciado dessa forma, assim, sem nenhuma espécie de vazamento da informação, foi o Merentiel, quando trouxe o jogador do futebol argentino. E agora, mais uma vez, o Palmeiras ali, nesse modo surpresa, lançando essa bomba e anunciando a contratação do Felipe Anderson, jogador que vai cair bem nesse time do técnico Abel Ferreira e vai chegar no momento justamente da saída do Endrick, né? Claro que são jogadores com funções diferentes, com características diferentes, mas também com a volta do Dudu, e a expectativa é que o jogador já retorne no mês de maio, tá treinando já gradativamente com o grupo na academia de futebol, dá pra gente pensar num quarteto do Palmeiras com Rafael Veiga, Felipe Anderson, Dudu e Flaco Lopes. Claro que é difícil comparar alguém com o Endrick nesse momento da carreira do garoto de 17 anos, mas talvez essa ausência, esse sentimento seja reduzido um pouco com essa chegada do Felipe Anderson a partir do segundo semestre. Alguns registros. Martínez, Felipe Jonathan e Renato Kaiser já chegaram ao Fortaleza e treinam com o grupo. O Renato Kaiser já está até regularizado. Ele fez gol pelo Criciúma na primeira rodada, voltou para o Fortaleza a pedido do Vojvoda e já está regularizado. Uma notícia para o basquete feminino brasileiro. A Camila Cardoso, pivô de 22 anos, 2 metros de 1, foi selecionada na terceira escolha geral do draft da WNBA pelo Chicago Sky. Ela tinha conversado na semana passada com 3 das 6 primeiras equipes, que eram as primeiras escolhas, e ela foi selecionada pelo Chicago Sky. Ela foi destaque na final do NCAA, da competição, e agora vai jogar pelo Chicago Sky. É a melhor escolha de uma brasileira na história do Brasil na WNBA, terceira escolha da Camila Cardoso. Hoje também, o técnico Cleiton Lima, das Sereias da Vila, pediu afastamento do cargo de treinador da equipe feminina do Santos, depois de muitos protestos na rodada do Campeonato Brasileiro Feminino das atletas. O treinador, que no ano passado sofreu denúncias de assédio, 19 denúncias anônimas foram entregues ao Santos, ele saiu do clube na época e agora o Santos recontratou, e ele disse que estava sendo ameaçado, pediu o desligamento do cargo, portanto. Falando em Campeonato Brasileiro Feminino, fim da 5ª rodada, tivemos 2 jogos hoje. Flamengo e Bragantino empataram por 2-2 e o Grêmio venceu o Internacional em clássico no Rio Grande do Sul por 2-0. Final, então, da 5ª rodada, apenas 3 equipes ainda não perderam no Brasileirão Feminino: Corinthians, São Paulo e Ferroviária, que ocupam as 3 primeiras colocações. Na lanterna, Atlético Mineiro
5 jogos e 5 derrotas. Foi goleado pelo América por 6-0 na rodada do fim de semana. Triste pela história do Atlético Mineiro. Sim, sim. Liga Mundial de Surf, tá rolando a etapa em Margaret River, na Austrália. Situação delicadíssima para os brasileiros, tentando ali a classificação para a segunda metade do calendário. Repescagem há pouco, o Iago Dora foi eliminado. E aí vai entrar numa situação e numa necessidade de torcer para que os outros adversários que estão abaixo ali na classificação não avancem nas baterias para que o Iago se mantenha nessa zona de classificação. Miguel Pupo e o David Silva avançaram ao terceiro round, seguem ainda com essa chance de reclassificação e o David Silva inclusive está na água nesse momento fazendo bonito, está vencendo o bicampeão mundial havaiano John Florence. Gabriel Medina também já está na água, vencendo nesse momento a bateria contra o australiano Ryan Callinan. Graças a La Vida, gravada por vários artistas brasileiros, foi composta pela cantora chilena Violeta Parra. Eu sou a Rose Germano e estarei em cartaz no Teatro Itália Bandeirantes nos meses de fevereiro, março e abril, com 2 espetáculos. Um sobre Violeta Parra, com texto de Luiz Alberto de Abreu e direção de Luiz Antônio Rocha. E o outro sobre Frida Kahlo, com direção também de Luiz Antônio Rocha. Vendas de ingressos no Simpla. Esperamos por vocês. ZYD 854, Rádio Band News FM, São Paulo. 96.9. No aplicativo Band Play e pela internet bandnewsfm.com.br. Band News. Band News FM em São Paulo, você sintonizado com a gente nos 96,9. Agora trazemos atualizações do Corinthians com o Lucas Belotti. Fala, Luquinhas, boa noite. Fala, Aline. Mal, tudo bem? Boa noite para vocês, para os nossos ouvintes aqui no Band News, na área desta segunda-feira. Corinthians, que amanhã, logo pela manhã, vai fazer a última atividade no CT Joaquim Grava, antes da viagem para o Rio Grande do Sul, segunda rodada do Campeonato Brasileiro. O Timão vai enfrentar o Juventude, quarta-feira, às 8 horas da noite, lá no Alfredo Jaconi, tentando somar os primeiros 3 pontos no Campeonato Brasileiro. Vem de um empate na estreia com o Atlético Mineiro na Neoquímica Arena, jogo com polêmicas de arbitragem, Corinthians tendo por mais de 45 minutos um jogador a mais em relação ao adversário, mas mesmo assim não foi suficiente para que o Timão conseguisse furar o bloqueio do técnico Gabriel Milito lá na Neoquímica Arena, na Zona Leste de São Paulo. A atividade de hoje foi aquela clássica com jogadores que atuaram mais de 45 minutos, em um trabalho regenerativo na parte interna do centro de treinamento. Os demais jogadores foram a campo para um trabalho tático de treinamento de bolas paradas e também outras atividades sob o comando do português Antônio Oliveira. Lembrando que o treinador do Timão não estará à frente do clube no jogo contra o Juventude. Ele foi expulso ainda depois do apito final, com reclamações para cima do árbitro Iurelino Ferreira, e acabou recebendo esse segundo amarelo, posteriormente o cartão vermelho também, e vai cumprir suspensão, assim como acontece com os jogadores na partida contra o Juventude. Não estará à frente do Timão, mas claro, vai comandar todas aquelas atividades. Então amanhã o restante do elenco deve também ir a campo para o último trabalho. Corinthians, que viaja no fim da tarde já para dormir no Rio Grande do Sul e enfrentar o Juventude fora de casa na quarta-feira. Grande expectativa do lado do Timão é a volta do volante Maicon aos titulares, né? O camisa 7 foi relacionado quase que como uma surpresa para o jogo de ontem contra o Atlético Mineiro. Acabou sendo colocado em campo pelo técnico Antônio Oliveira no segundo tempo, jogou bons minutos, mais de 25, entrou junto com o Paulinho e pode retornar essa vaga no time titular, que o Antônio Oliveira testou alguns nomes e acabou que nenhum convenceu muito a torcida corintiana, né? Nas primeiras duas partidas, inclusive aquela contra o São Bernardo, que o Maicon sai às pressas antes do início do jogo, o Breno Bidon, garoto da base, ficou com essa vaga. Depois o Antônio Oliveira testou o Fausto Vera para essa mesma posição, argentino que recebeu muitas críticas da torcida corintiana. Ontem, mais uma vez, não se destacou no jogo contra o Atlético Mineiro, por isso o retorno do Maicon é muito esperado também pela torcida corintiana para esse jogo contra o Juventude. Fora do campo, o Corinthians deve, nos próximos dias, entrar com uma representação oficial na CBF em reclamação à arbitragem de Yuri Elino Ferreira no jogo contra o Atlético Mineiro. Muita reclamação na zona mista dos jogadores que por lá passaram e do técnico Antônio Oliveira também, de que ele picou muito o jogo no segundo tempo, acabou dando faltas e amarelando os jogadores do Corinthians de um lado e deixando o jogo correr pelo lado do Galo em jogadas que o time mineiro tinha vantagem.
Essa foi uma reclamação do técnico Antônio Oliveira, que acabou expulso, do Paulinho, Igor Coronado, todos que passaram na zona mista também. E agora, oficialmente, o Corinthians deve entrar com essa representação na Confederação Brasileira de Futebol. Lembrando que, em súmula, o árbitro do jogo relatou que o técnico Antônio Oliveira teria dito a ele que ele estava tentando compensar a expulsão no segundo tempo e acabou favorecendo o Atlético Mineiro. Ele foi xingado de horroroso pelo Rubão, que é o diretor de futebol do Corinthians, e também, segundo a súmula, o presidente Augusto Melo teria dito ao Yurielino Ferreira que ele não voltaria a apitar na Neoquímica Arena depois de toda essa questão extracampo. O Corinthians vai entrar com essa representação fora de campo também, animado esse início de semana do Corinthians, que vai fazer a viagem lá para o Rio Grande do Sul, enfrenta o Juventude em busca desses três primeiros pontos no Campeonato Brasileiro. Ano passado o Timão sofreu bastante, 13ª posição final no Brasileirão, brigando contra o rebaixamento, então já tentando dar um início bom no Campeonato Brasileiro para que a briga seja lá em cima e não na parte de baixo. Abraço para vocês, até mais. Valeu, Luquinhas! Band News FM. Onze horas em ponto, vamos embora, Aline Fanelli. Bora, amanhã a gente tá de volta, né? Isso, 10 da noite, com o Band News na área. Amanhã, por aqui, comigo, Maurício Ferreira, com a Aline Fanelli e também com o Yuri Queiroga. Na sequência, Bibiana Borba chega por aqui pra comandar o restinho de noite e também a madrugada da Band News FM. Grande abraço a todos e até amanhã. Valeu. Fui! Você ouviu Band News na área. Bandinho.